Salve galerinha, eu tô gravando mais um videozão aqui pra vocês. Agora eu tô na minha conta principal, que ela era a minha secundária, né? Porque essa daqui ela tinha sido banida de um dia, aí eu acabei de pegar ela aí. Então bora pro vídeo. Vou colocar uma pessoa aqui, né? Porque vai jogar só eu. Poderia ter um ajudante igual no vídeo do Bad Wars, né? Mas tudo bem. Galera, eu tenho um bagulho muito sério pra falar com vocês. Tipo, eu não vou conseguir mais gravar de Fortnite, sabe? Porque meu PC, o Fortnite, ele pega muito da placa de vídeo. E a minha placa de vídeo, ela é bem fraca, que é uma 580. Aí eu tô gravando pra tentar conseguir um dinheirinho pra mim conseguir comprar uma placa de vídeo nova pra me trazer pra vocês aí. Vídeo de Fortnite, sabe? Porque tá só no Roblox, no Minecraft, que nem Gil, né? Por isso que eu tô gravando, pra me comprar um microfone novo, assim. Eu acho que provavelmente deve estar baixo o som, né? Aí eu vou tentar dar uma aumentada, mas eu vou gastar dinheiro com uma 1650, porque a 1650 ela roda, ela não é ruim, ela roda Minecraft, essas coisas de Fortnite, tipo Roblox e Minecraft. O Roblox e Minecraft, eles puxam muito do processador. O processador, ele é um i5 de 8ª geração. É meio bonzinho, né? Não posso falar que é muito bom assim, ele é bonzinho. Eu uso ele. Fortnite poderia trazer uma opção, né? Usar só do processador ou usar só da placa de vídeo. Também tem um i3 de 5ª geração, terceira. Eu tava vendo pra mim comprar uma 2070. Aí, essa 2070 eu preciso também comprar um SSD, né? Bom pra mim, que funciona pra minha conta de vídeo. Mas se quiser ajudar também, não pode pensar. Os curtidos aí, dá uns likes aí. Não posso forçar, né? Eu também vou trazer pra vocês. Vou trazer ela aqui pra vocês.
Já tá chegando a noite. Quem quiser ficar me adicionando também nessa conta aqui é demo. Essa conta aqui. E às vezes eu troco de skin. Às vezes eu uso. Vocês estão sabendo que faz uma cabelinho. Cachorro. Triturar na mata. Esse vídeo também não pode passar mais de 15 segundos, 5 minutos, porque não, o YouTube dá ban. Não precisou. Tomara que tem comida. Uma barra de fome. Um revólver. Uma arma. Posso falar que o YouTube dá pro da Strike. Nem YouTube. Ai, eu sou muito ruim de vida.
então. Eu vou comer da sua carne. Eu sei que eu tô fazendo mais rádio velho. Eu vou comer a base, que já tá ficando escuro já. Cada vez que eu vou comer, eu não gasto. Suco dessa cenoura. Ai, saiu do... Agora eu vou ter um carvão. O que eu faço aqui daqui? Como é que eu faço? O raio de coelho aqui, achei o raio de coelho. Eu quero que aqui. Subi. Por enquanto eu vou deixar o coelho comer. É assim como eu comi. Eu tenho comida, tenho carvão, tenho várias coisas. Tenho um pé de coelho, tenho 2 ali. Não sei o que eu faço. Eu tenho que colocar aqui, ó. Pega os prédios. Pegar mais comida. Oh, verdade, aqui eu tô no fábrica. Acho que vale mais a pena comer carne. Carne de frango. Tô pegando de coisa aqui, né? Porque eu não tenho munição suficiente pra pegar o de novo. Vou tentar pegar o de novo.
vontade de jogar. Mas quando eu tive aqui fome, eu me jogou. Agora sim. Eu não entendi o que eu posso fazer com essa pele. Tô procurando. Você será atacado? Está. Como assim será atacado? Um grupo de